gente um pouco, né, da história do seu avô, que é bastante conhecido aqui no estado de Pernambuco. E também, claro, todos os turistas que vêm aqui para o São João de Caruaru vêm acompanhar aqui, vêm visitar essa casa do mestre Vitalino. Isso, o meu avô, ele começou com essa arte, né, que hoje é conhecida como arte figurativa. Hoje aqui o Alto Moura, ele é conhecido como o maior centro de arte figurativa das Américas, né? Aí essa arte começou com o meu avô, o mestre Vitalino. Meu avô nasceu no ano de 1909, aí em 1915, aos 6 anos de idade, ele criou a sua primeira peça, que se chama O Caçador de Gato Maracajá, que ele começou fazendo os boizinhos, os cavalos com brincadeira de criança. Meu avô nasceu no povoado chamado Sítio Campos, ficava uns 5 quilômetros daqui do Alto Moura, aí se mudou para o Alto Moura em 1948, que ficava mais próximo do centro da cidade, aqui de Caruaru, que era para ele vender os bonecos dele. Aí hoje, a atual casa, a última casa que ele morou, hoje ela é incorporada ao patrimônio municipal aqui da cidade e se transformou em casa-museu para visitação. Então, dentro da casa, vai ter todos os pertences do meu avô, os pífanos dele, que além de artesão, ele também era músico, ele tocava pífano. Então, vai estar todos os pertences da época dele. Nessa casa aqui, ele morou de 59 até 63, quando ele faleceu. Meu avô teve 6 filhos, dos 6, 5 aprenderam a fazer essa arte do barro. Aí, sempre quem deu continuidade na arte foi meu pai, que é Severino Vitalino. Meu pai era o quarto filho do mestre. Meu pai faleceu em 2019, dia 7 de janeiro. Aí, agora, eu fiquei à frente da casa para dar sequência à arte da nossa família. Viu? O pessoal que vem visitar conhece aqui toda a estrutura e também, claro, os móveis antigos, né? Isso, porque o meu avô, ele fez questão também de passar essa arte dele, né? Não ficou só para ele. Então, hoje, o Alto Moura, eu creio que mais de 800 famílias sobrevivem através dessa arte. Começou com meu avô, que ele fez questão de passar para outras pessoas da época também. Então, depois do meu avô, várias pessoas tornaram mestre também nessa arte do barco, deram seguimento nessa arte dele. E hoje, os moradores daqui e a família também, todo mundo dá continuidade na arte do mestre Vitalino.